E aí galera, aqui é o canal com mais um vídeo World of Warcraft. E hoje eu gostaria de falar de vocês, não do Mage ainda, que a gente vai falar dele, mas antes disso eu queria falar de outra coisa. Eu queria falar pra vocês sobre o que é single target, o que é multi-target e o que é AoE. Ok? Beleza? Vamos lá? Beleza. O que que a gente tem aqui? Qual é a diferença de single target? Que é um alvo, ok? A gente tem um alvo aqui. Então a gente vai bater nesse alvo. Só tem um alvo. Só existe ele. É isso que a gente vai bater. Em uma pessoa. Quando a gente tem AoE, a gente tem um completo número de pessoas. Imagina que aqui tivesse, tipo, 12 pessoas. Se tiver 12 pessoas, não adianta eu ficar. Ó, se eu bater em um, eu vou bater aqui. Eu só vou dar fireball, tá? Eu não consigo, desculpa. É mais forte que eu. Tá? Agora eu vou deixar. Eu vou deixar uma pessoa. Eu só tô batendo essa pessoa. Se tiver uma pessoa do lado, o que que eu vou fazer? Nada. Ela tá lá, foda-se, tá? É isso que eu vou fazer. É só uma pessoa. Agora, imagina que eu tiver 12 pessoas aqui. Como é que eu bato em 12 pessoas? Cada classe vai ter o seu jeito de bater em 12 pessoas. Mas olha a diferença. Quando que eu bato em. Vamos fazer o mais prático. Vamos fazer o mais prático. Como é que eu bato em uma pessoa? Ah, Ricardo, é a sua rotação X, vai lá ver a sua rotação ou faça a sua rotação. Como é que eu bato em duas pessoas? Ah, é a sua rotação e mira no outro nego. Como é que eu bato em três pessoas? Quanto de life tem essa terceira pessoa? Quanto de life tem essa segunda pessoa? Que grande realidade é que é o seguinte. Por que que eu tô falando isso? Que muitas pessoas ficam fixas a uma rotação. Essa é minha rotação, ok? O problema é que quando você faz dungeon heróica, quando você faz dungeon mítica, aqui você fazendo mítica mais, quando você faz raid, o life dos bichos faz diferença. Então vou dar um exemplo. Eu sei que o Flame Strike ele tem uma habilidade que agora, quando você ganha o Pyroblast instantâneo, ele também ganha o Flame Strike instantâneo, certo? Ok. Agora, digamos que tenha 12 bichinhos, e você fala assim: ah, peraí, que eu vou soltar Flame Strike. E o Warrior deu Bladestorm e morreu todo mundo. Você fala, não, moço, espera um pouquinho. Você entende? Ou melhor, eu vou soltar a Living Bomb. A Living Bomb, ela vai dar 23 mil de dano em 4 segundos, depois explodindo, dando 17 mil de dano em todo mundo em V. Beleza, eu vou soltar a Living Bomb. Soltei. Morreu todo mundo. Falou, não, velho, espera um pouquinho. Já tava quase explodindo. Por muito pouco ela não explodiu. Certo? Então o que acontece? Além disso, vocês têm que ver o life dos ADs, tá? Isso é muito importante. Quando você tem duas pessoas com life alto, agora vamos ver uma coisa básica. Vamos ver o Mage Fire. Quando eu solto dois críticos, eu ganho um Pyroblast instantâneo e um Flame Strike instantâneo. Certo? Vamos. Quanto que dá de dano o Pyroblast? Vamos lá. Eu quero que vocês que jogam de Mage coloquem assim. Quanto que dá dano o Pyroblast? Tipo, ah, X. O Flame Strike é quantas vezes mais fraco que isso? Vamos ver? Se eu soltar o Pyroblast numa pessoa, ela vai tomar. Opa, eu tenho que estar. Ele vai tomar 90 mil de dano, 92. Vamos confirmar se é isso. Eu vou soltar o Pyroblast. 92 mil de dano. Aí soltou o Ignite, porque é o que acontece com o Ignite. 92 mil de dano, maravilha. Se eu soltar o Flame Strike, eu vou dar 45 mil de dano. Se eu multiplicar por 2. 45 mais 45 no meu mundo dá 90. O Pyroblast ele é duas vezes mais forte que isso. Ele tem algumas passivas que aumentam a chance de crítico dele que o Flame Strike não tem. Mas na realidade, no momento que eu solto em duas pessoas, eu estou soltando o mesmo dano que o Pyroblast. E eu tenho duas vezes a chance de crítico. Você vê ele soltando dois Flame Strikes porque eu tenho uma passiva do meu artefato que quando eu solto um Flame Strike eu estou soltando outro adicional. Tanto faz, isso não importa no momento. Mas na realidade, um Flame Strike. Desculpa, um Pyroblast é dois Flame Strikes. Então no momento que eu tiver três pessoas, eu sei que quando eu ganhar o meu Pyroblast, o meu Hot Strike, se eu tiver duas pessoas e essas duas pessoas forem tão importantes uma quanto a outra. Se a importância dos dois for a mesma, o DPS é o mesmo se eu soltar Flame Strike ou Pyroblast. No momento que eu coloco o terceiro alvo, muda. O Flame Strike automático. Agora, Ricardo, mas o terceiro alvo é um bosta.
Ok, eu entendo. O terceiro alvo não precisa matar ou não pode encostar. Aí vai. Tudo depende da batalha. Mas a grande questão é: existem algumas classes, como por exemplo o Warlock, que ele tem debuffs que ficam tipo 15, 16 segundos. E eu vejo pessoas em dungeons heróicas soltam esses debuffs em pessoas que nem têm 15 segundos de vida. Essa é a hora que a sua rotação muda completamente. Como por exemplo, a rotação do Mage Fire, vou dar um exemplo, em todas as expansões, ou 90% delas, quando você chegava no AD e o tanque estava indo puxar, você começava com o Pyroblast. No momento que o tanque ia puxar, você fala assim: soltei o Pyroblast e você solta uma Fireball depois. Mas a grande realidade é que tem algumas horas que você simplesmente, quando você chega no AD, o bicho tá. Numa dungeon heróica, por exemplo, você tá na velocidade. O mob tá lá, é mais fácil você soltar Living Bomb, Flame Strike, aí você solta um Phoenix Blast. Você muda completamente a sua rotação, porque aquele AD não vai ficar o tempo do Fireball vivo, mano. O tempo do Fireball, os melee já mataram, o tanque já morreu. Você tá mirando no AD que já morreu. Ou melhor, o meteoro. Soltei o meteoro. Ah não, o bicho já morreu. Você fala: Ricardo, isso é impossível. Não é impossível. Isso não é impossível. E isso é muito importante, principalmente para as classes que são casters, porque são esses os que, aspas, sofrem mais, porque normalmente eles falam assim: ah, não deu tempo, ai, não deu tempo. Na realidade, dá tempo. Só que você tem que se adaptar. Vamos dar um exemplo? Se eu tivesse aqui no meu, digamos que eu esteja aqui na minha árvore de talento, eu coloco a chance do meu Pyroblast Flame Strike de reativar o Hot Streak. Eu coloco aqui, toda vez que eu ganho Hitting Up, que é a metade de um crítico, eu tenho chance de ganhar o Hot Streak direto. Para quem não sabe do coisa, tudo bem. Eu estou colocando tudo que é castável. Toda vez que eu solto Fireball, tem chance de explodir. Ok? E aqui, toda vez que eu solto Fireball, Pyroblast tem chance de reduzir o cooldown do. Eles, quando critam, reduz o cooldown do meu Combustion. Ou seja, eu não tenho praticamente nada instantâneo. Isso vai fazer com que eu, numa dungeon rápida, uma dungeon veloz, eu seja a pessoa mais lenta do grupo. Quer dizer que quando eu chegar no AD, o máximo que eu posso fazer é Fênix. E isso não é a minha rotação normal. Isso é uma rotação que eu estou criando neste momento. Eu não comecei com Fireball. Não é minha rotação single target. Isso não é minha rotação single target. Eu fiz alguns aspectos da minha rotação single target, mas não é ela. Por isso que eu digo que é tão importante vocês entenderem, e por isso que eu não estava falando de rota, eu não falo de rotação nos vídeos. Por isso que eu quero que vocês entendam talento por talento, porque tudo depende. Certo? Isso é verdade. Tudo depende. Depende do jeito que você vai jogar, depende do jeito do seu grupo de dungeon, depende do jeito do seu grupo de raid. Pode ser que o melhor cara do mundo, na melhor raid do mundo, um grupo de AD dele fique 5 segundos, fique 10 segundos. Mas na sua raid, que talvez não seja tão boa ou não tão bem sincronizada, ou o que acontece, nem todo mundo vira no AD, os ADs ficam 10, 15, talvez 20 segundos. Isso também faz com que o seu personagem mude as habilidades que você vai soltar naquela hora. Certo? Vamos pegar então, por exemplo, o Warlock Affliction. Vamos lá. Certo, então, por exemplo, o Warlock Affliction. O que que a gente vai ter aqui no Warlock Affliction? A gente vai ter, por exemplo, digamos que a gente tenha três mobs, ok? Então vamos colocar aqui. A gente vai ter a caveira, o X e o quadrado. Digamos que esse mob, olha só o que normalmente as pessoas fazem. Fala: ah, eu vou fazer minha rotação. Quer dizer que eu vou ter que dar o debuff, o Agony, Corruption naquele bicho. Digamos que esse bicho vai ficar 5 segundos vivo na sua dungeon, certo? Aí você chega e fala assim: ah, dei Agony. Para esse talento, numa dungeon rápida, funcionar, olha o tanto de tempo que ele tem que estar. Meu Deus, essa coisa fica se mexendo, tá me dando agonia. Olha só. Ó, ainda não chegou. Tá quase. Começou a fazer o talento agora, ok? O talento começou a valer agora. Mas calma. Vamos lá. Falta pouco. A gente tem mais ou menos 30 segundos para esse talento, aspas, valer a pena. Eu não estou falando de single target no boss, eu estou falando depende.
de quanto tempo as pessoas ficam vivas. As pessoas já viram que, por exemplo, em Challenge, em Dungeon Mítica, às vezes os mobs, os trashs, são mais difíceis que o próprio boss. E outro detalhe, você pode trocar de talento. É isso que eu digo. Quando você está numa classe tipo essa, você não tem que simplesmente jogar do mesmo jeito. Por isso que muita gente reclama que ah, os melees matam o bicho muito mais rápido. Você também pode. Então, por exemplo, você vai invocar aqui o seu Doomguard. Tá? Aí vai lá, vai Doomguard, bate, ó. E uma magia. E duas magias. E três magias. Tudo isso, enquanto isso, o melee tá sentando o dedo no bicho e você tá lá, tipo, ah, não sei. Às vezes, dependendo do bicho, se ele tiver, tipo, um de vida, é melhor você começar com, tipo, Drain Life, morreu, Drain Life, morreu. Ou melhor, você coloca o Haunt, você só toma magia instantânea, dá um dano alto e você bate. A questão é, tudo depende do life do adversário, tá? Então, por exemplo, a gente tem três alvos aqui. Uma coisa. O que as pessoas não entendem de multi-target e AoE. Quando a gente está falando de multi-target, digamos que a gente tem esses três alvos e o boss está ali, ok? Então o boss, no caso, é a lua. O boss está ali. O que que eu vou fazer? Quer dizer que eu vou dar os meus três debuffs no boss, tá? Não, o Doomguard agora não, isso. E aí, e se eu começar a dar debuff nesses caras, ó? Olha lá. Debuff. Vou dar debuff aqui também. Vou dar debuff aqui também. E o debuff do boss acabou. Vou dar debuff no boss. Vou dar debuff nesse moço aqui. Tá? Agora eu vou dar debuff nesse moço aqui. Agora eu vou começar a dar Unstable Affliction no boss. Um, dois. E se tivesse seis pessoas aqui? Eu vou estar debuff em todo mundo até chegar no sexto bicho. E se eles não ficarem vivos tanto tempo? É isso que eu tô falando. Se na hora que o boss aparecer, esses bichos não ficarem vivos nem 5 segundos. É nessa hora que você tem que colocar os debuffs tipo Seed of Corruption num bicho e explodir essa seed constantemente. É nessa hora que você tem que mudar a sua rotação. Aí, ó. É nessa hora que você tem que mudar a sua rotação para uma coisa que fique mais agradável para você. Entende? Tipo, ah, explodiu. Ah, explodiu de novo. A grande questão é que eu quero que vocês, por isso que eu explico, eu não estou explicando rotação neste instante, tá? Eu não vou explicar rotação, eu não estou falando do que é melhor, o que é pior. O importante é vocês entenderem o que todos os talentos fazem, vai porque dependendo do seu grupo, dependendo da sua batalha, o que for melhor para você naquele momento vai chegar. E outra, e se você não tiver muito tempo para fazer dungeon e para fazer world quest, você chegar no meio da raid, digamos que falem assim, ah, gente, Warlock Affliction quer dizer que é melhor haste. O seu Warlock tá full mastery. O que que você vai fazer daí? Você vai reclamar para sua raid? Gente, desculpa, não deu para jogar, eu não tenho equipamento. Todo mundo bate com todos os tipos de talento, com todos os tipos de status. Agora, você tem que achar o que que o mastery vai fazer para você. Quer dizer que o mastery vai te dar o quê? Mais dano do Aegon e Corruption no Table Affliction. Então, muito provavelmente você vai buffar essas habilidades. Ou você vai fazer isso. Mas entende que tudo depende. Você tem que se virar com o que você tem. Principalmente agora que o jogo ficou mais simples. Tá? Isso que é importante. O jogo ficou mais simples, mas quer dizer que as pessoas que entendem um pouco mais sobre essas rotações, principalmente eu vejo a grande dificuldade, não é a batalha na raid do single target. Não é tipo o Iron River, não é tipo o Zakun, não é o boss que fica parado só ele. Não. Sempre as batalhas que tem AD. Ou muito tipo de AD, tipo um AD que fica muito tempo vivo, um AD que fica pouco tempo vivo. É só você ver as batalhas que demoram para as pessoas fazerem. Archimonde, ADs aleatórios. Horrordon, lá no Throne of Thunder. Muito tipo de AD jogado pelo mapa junto com o boss, porque tinha o boss, tinha aquele bicho, o War God lá. Não, o War God é o último boss. É, o Dinomancer e vários bichinhos. Depois a próxima porta, a mesma coisa. Todas as batalhas que possuem Hades, as pessoas têm dificuldade. E é exatamente por causa disso. Porque vocês não mudam o que vocês fazem. Se você é uma Shadow Priest, aparece um Hades com um pouco de vida, solta o Mind Blast. Não dá Vampiric Touch, não dá o Shadow World Bane. Já solta o Mind Blast, depois dá o Shadow World Death. É a mesma coisa que o Warlock. E se você chegar um bicho que, ah, ele tem pouco HP, você simplesmente faz isso aqui, ó. É tipo, pô, não era o Aegon, você sai batendo. O Haunt tá aí pra isso, por exemplo. Você entende?
É isso que a Haunt faz. Se o target morrer em 15 segundos, ele reseta o cooldown. Quer dizer que você pode soltar o Haunt, depois soltar de novo, daí você pode soltar o Haunt. De... Por que que tá resetando essa porra? Tá bugado. Tá? Mas a questão é que, tipo, é isso que eu quero que vocês entendam. Ok? O World of Warcraft não é aquela coisa super, super simples para vocês. Tudo depende da batalha, por isso que eu estou explicando passo a passo dos talentos. Ok? Gente, é isso. Eu só queria que vocês explicassem e vocês pensem um pouquinho mais na classe de vocês. Por isso que eu digo, quando eu explico os talentos, eu quero que vocês pensem em qual momento é esse é bom. É a mesma coisa que eu faço no Heroes of the Storm para vocês, tá? Porque eu quero que vocês peguem as classes e vocês entendam. Para quando vier patch atrás de patch, vocês não vão atrás da explicação. Vocês são aqueles que aprendem e passam para os outros. Não copiam o que os outros estão fazendo. Nunca copiem. Ok? Testem. Quem disse que haste é melhor pro seu personagem? Pega full haste e teste. Pega full master e teste. Você não vê no em sites, por exemplo, falar: ah, full haste é melhor single target, full master é melhor AOE. Por quê? Da onde a pessoa tirou aquilo? Quer dizer que ela testou e você pode fazer isso na sua casa. Ok? É só você ligar 0800. Não, tô brincando. Mas assim, façam isso, ok? Peguem a sua classe e testem. Quando você, principalmente em dungeon, já que agora vai sair o pré-patch, testem em dungeon heróica. Normalmente agora as pessoas em dungeon heróica estão muito equipadas. Quer dizer que você precisa ser muito rápido. Se você é um caster, vá numa dungeon heróica. Todos os casters conseguem bater rápido. Você só tem que descobrir como. E mesmo assim, nunca esqueça que desse jeito você tem como bater no boss. Ok? Eu sou o Cadão, fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e falou!